Bom dia, eu sou Rejane, natural de Zé Floresta, envolvida com as questões sociais e culturais da cidade desde que eu voltei de Natal em 2007. E desde 2011 eu fiz parceria com Júnior, né, Agripino Júnior, que é amigo e parceiro de muitos projetos que nós já desenvolvemos na nossa cidade, na área de cultura, literatura e cidadania. E desde esse momento dessa parceria que eu me envolvi diretamente com a questão dos conteúdos, né, do blog que ele tem na cidade. E por estar perto esse tempo todo, eu percebo o quanto ele cresceu durante esses 10 anos. Quero aqui parabenizar Júnior pelo seu blog, pelo conteúdo significativo, qualitativo, pela responsabilidade que ele tem à frente desse veículo de comunicação muito importante para a nossa cidade, tão carente de informações qualitativas, e principalmente pela preocupação que ele tem em divulgar e promover os talentos e as notícias da cidade. Nosso município precisa muito desse tipo de veículo dentro dessa região, que tem uma geografia bastante diversa e nem sempre as notícias chegam do jeito que a gente gostaria que chegasse. Parabéns, Júnior, pelo seu excelente trabalho, pelo trabalho de cidadania também que você desenvolve dentro desse veículo de comunicação. Eu sou o Nivaldo Bruno, cinegrafista e fotógrafo do ND. Recebi o convite para participar do Nisa Digital. Tive uma experiência muito boa com uma tocha olímpica na passagem em São José de Mipibu, como um ato religioso, político, esporte, dentro da cidade de Nisa Floresta. Dou os parabéns para o blog Nisa Digital, como a pessoa de Agripino Júnior, irmão, parceiro, pelos 10 anos de continuidade pelo blog Nisa Digital dentro dessa cidade. Beleza, gente, eu sou Marciano Alves, apresentador, radialista, cantor sertanejo. Eu quero parabenizar a cidade de Nisa Floresta, a nossa região, o povo de Nisa Floresta, na pessoa do meu amigo Agripino Júnior, pelos 10 anos do Nisa Digital, esse blog que tem uma importância imensa para a nossa cidade, para a nossa cultura, para o nosso povo, né? Para a nossa região, que divulga as coisas do Rio Grande do Norte, em particularidade as coisas do Rio Grande, de Nisa Floresta e da nossa região. Então eu só tenho que parabenizar, né, o blog Nisa Digital por essa década de existência, completando agora, né, 10 anos, e muitas coisas boas virão, muitas parcerias, eu desejo aí muitas parcerias novas, né, muita interatividade, e continue acessando o Nisa Digital, que com certeza você vai se surpreender com a forma de fazer o blog, nosso amigo Agripino Júnior, e também as maiores informações do Rio Grande do Norte e de Nisa Floresta passa aqui no ND, Nisa Digital. Muito obrigado. Juliano Nunes, pároco aqui da paróquia de Nossa Senhora do Ó, Nisa Floresta, e nós estamos aqui neste momento para render uma homenagem, um depoimento sobre o trabalho prestado por este veículo de comunicação, né, que é o blog Nisa Digital, que tem a satisfação e a graça de, durante esse mês de junho, precisamente é o dia 4 de junho, estar comemorando 10 anos de fundação, do início de seus trabalhos. Sabemos da importância, do valor da comunicação, né, dos meios de comunicação, para a informação, e temos a graça, o privilégio de contar com um desses instrumentos aqui e a perseverança através do seu idealizador, Agripino Júnior, que se esforça de levar à comunidade as informações através desse meio digital, né? Então a gente torce assim por esses 10 anos de perseverança e a torcida que possa cada vez mais agregar mais valor e mais compromisso e mais qualidade, para que mais pessoas possam ter acesso às informações com imparcialidade, com
pautado na responsabilidade de transmitir a mensagem, de transmitir a notícia e de estar envolvido, inserido na comunidade, né, comprometido com os valores da comunidade, da sociedade de Niza Floresta. Então eu vejo assim como um momento muito oportuno, né, celebrar, recordar esse momento e fazer votos de que possam cada vez mais crescer com esta qualidade. A minha experiência com o Niza Digital teve o início como um leitor do blog. Todas as notícias que nós ouvíamos, iríamos conferir primeiro no Niza Digital para saber se realmente era verdade aquilo que estava se falando. E estando no Niza Digital, aí passamos a confiar. Depois desta experiência, fui convidado a ser repórter do Niza Digital. E aí o Niza Digital passa a ter um novo tempo, produzindo matérias, e aí com âmbito político, com âmbito social. Uma das experiências maravilhosas que nós tivemos foi com as Olimpíadas aqui no Brasil e a passagem da tocha olímpica pela cidade de São José de Imipibu. Foi uma experiência local, mas nós falamos uma experiência internacional, pois estava ali presente a imprensa do mundo todo, e algo que nós só víamos através da TV, estávamos vivendo naquele momento. Outras experiências que tivemos com as produções das matérias foi poder entrevistar o juiz da comarca aqui de Niza Floresta, entrevistar a promotora. Hoje a marca Niza Digital é uma marca consolidada, é uma marca que as pessoas confiam, e para mim, como experiência de trabalhar as matérias, de trabalhar com o Agripino, de trabalhar esse novo para o blog, assim, uma experiência maravilhosa. Eu só tenho a agradecer a Agripino, pois nós crescemos juntos com essa experiência de trabalhar com vídeo, que não é fácil, mas que depois que o material está pronto, nós nos sentimos muito gratos e felizes por você estar acessando o Niza Digital, ao qual eu indico. É um blog de confiança e eu só tenho a agradecer e desejando mais 10 anos, desejando mais 30 anos, quem sabe aí muitos e muitos anos, o Niza Digital hoje consolidado aqui no município de Niza Floresta, completando 10 anos. Parabéns para Agripino. Parabéns para a equipe do Niza Digital. Olá, eu sou Ana Maria de Moraes, nutricionista de formação, e no momento estou secretária de Municipal de Saúde e Passagem. Para mim é uma honra poder falar no Niza Digital nesses 10 anos de caminhada. Gostaria de dizer que ao longo dos anos que eu passei em Niza Floresta, foi uma parceria perfeita que tivemos junto ao amigo Agripino Júnior. Dessa forma, nós desenvolvemos várias atividades em Niza Floresta enquanto eu estava nutricionista da equipe do Núcleo de Apoio à Saúde da Família, mais conhecido por NASF. Lá foram várias atividades, também em parceria com a paróquia, como por exemplo, a Ação Mais Saúde, a Mostra Gastronômica, que também foi uma grande parceria que nós iniciamos junto ao padre a José Nildo. Quero dizer a todos vocês do início que para mim é uma grande honra ter trabalhado com vocês. Amo demais esse povo querido e faço votos que o Niza Digital venha a levar cada vez mais a notícia, não só notícias tristes, né, como recentemente está acontecendo pela crise que o município passa, o país passa. Mas eu peço muito ao Senhor, a Jesus, que abençoe a todos vocês pela intercessão de Nossa Senhora do Ó, que vocês sejam esse povo amado, hospitaleiro, e que vocês tenham força de superar todas as dificuldades. E um dia eu volto para mim, se eu tenho fé em Deus, porque é muito bom trabalhar com vocês. Deus os abençoe, um abraço. Parabéns, Niza Digital. Eita!